Olá, meus amigos e minhas amigas que acompanham o canal. Pessoal, estou aqui hoje no quintal da minha casa, colhendo flores. Agora é de manhãzinha cedo, colhendo essas maravilhosas flores, pessoal. Porque hoje a gente vai fazer uma receita de um chá colorido. Um chá maravilhoso. Olha só, minha gente. Aqui, pessoal, todas essas flores, estou colhendo aqui no quintal da minha casa. A gente não planta, ela nasce espontâneo mesmo. Nós conhecemos essa flor aqui na nossa região como a farrita. Isso aqui dá um chá lindo, colorido, a coisa mais linda do mundo. E a nossa vegetação aqui, pessoal, predominante é a caatinga, aqui no Ceará. E quando a gente ouve assim a palavra de caatinga, a gente pode até imaginar que é só seca, né? Só falta de água, mas não, minha gente, aqui é muito rico. É uma vegetação que ela tem as suas peculiaridades, gente. É muito rico, porque cada planta que você assim puder imaginar, ela tem uma função, gente. Seja para fazer um remédio, seja para usar na culinária. A nossa vegetação é rica, gente. Rica, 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 muito rica. Olha só aqui a lindeza dessas flores. Então hoje estou aqui colhendo flores para nós fazer um lindo chá colorido. Olha só, pessoal, como é que elas são. Aqui a flor. Então ela é uma rama, gente, ó. Ela é uma rama. Aquela, ela enrama nas outras plantas e vai subindo, ó. Muito bonita. E o chão, olha, tanto também ela sobe nas plantas, quanto ela vai se alastrando aqui no chão, vai crescendo aqui no chão. E a gente colhe, porque quando o sol esquentar, porque agora é de manhãzinha cedo, quando o sol esquentar, ela vai fechar e vai murchar. Tem demais, gente, aqui. Olha que ela é uma rama, ó. Vendo, ó? E ela eu coloco em sementezinhas também, que eu vou mostrar para vocês as sementes dela. Olha só, pessoal, isso aqui são as sementes. Ela tem essa base. E aqui fica a semente dentro, olha. Ela parece com feijão, um feijão bem minúsculo, gente, ó. Vendo? Aí aqui elas vão, abre a base, depois que ela seca, eu tenho até uma aqui já aberta que caiu as sementes, ó. Várias aqui, ó, deixa eu... Ó, vendo? Essa aqui já tá abertinha. Aí a sementinha cai aqui no chão. E todo ano nasce de uma forma espontânea, sem ninguém plantar. A própria natureza é quem faz esse trabalho maravilhoso. Pessoal, terminei de colher. Olha só. Por que toda essa favita? Porque, pessoal, ela só nasce, ela é só do tempo do inverno. Quando chega no verão, ela acaba. Então, o que é que eu faço? Eu colho bastante, desidrato e guardo para poder usar durante todo o ano. Então aqui você pode fazer um chá colorido, um suco colorido, um arroz colorido, uma cocada colorida. É uma forma de você colorir a bebida, o suco, o chá, a comida, naturalmente, sem usar corante artificial. A nossa flor, ela vai ser o nosso corante para colorir tanto a nossa comida como a nossa bebida. Aí tô aqui de manhãzinha cedo, aqui no quintal da nossa casa. Pessoal, o quintal da nossa casa, a nossa vegetação caatinga, ela é uma farmácia, é um laboratório a céu aberto. É muita riqueza. E tudo isso estou aqui compartilhando com vocês, meus amigos e minhas amigas. Olha a lindeza. Muita flor. Meus amigos, acabamos de colher as nossas flores. A
gente colheu bastante, porque eu vou desidratar uma parte para guardar, como a gente só tem ela durante o inverno. Então, o verão a gente tem que desidratar todas as flores e guardar para usar durante o verão. Aqui eu tenho um pouquinho, olha só. Vou aqui ter umas 30 flores, gente. Vou precisar de uma jarra, água morna. Olha só, agora eu vou colocar as flores aqui dentro. Aqui tem umas 30 flores, né? Aí eu vou usar aqui água quente, ó. Mexer um pouquinho. Agora a gente vai deixar um pouquinho aqui, tá bom? Pessoal, olha só. Com o passar do tempo, a flor vai soltando toda a tonalidade na água. Vendo, ó? E a flor fica branca, gente, ó. Toda a tonalidade da flor, ela era roxa, agora ficou branca, porque toda a cor passou aqui e tingiu a água, o nosso chá, né? Então agora eu vou tirar já as flores. Não precisa demorar muito tempo, aqui uns 2 ou 3 minutos, depois que vocês verem que a flor ficou branca, ó. E já não tem mais tonalidade. E não tem problema em consumir, pessoal, porque ela é uma punk, tá bom? É uma planta alimentícia não convencional. A gente pode comer, não tem nenhum problema. Agora eu vou tirar todas as flores aqui da jarra. Agora ainda não tá pronto, minha gente. Olha aqui a cor que tá. Ainda não tá pronto, porque aqui ainda vai ter um toque de mágica pro chá ficar colorido, tá bom? Meus amigos, nosso chá já ficou pronto. A gente acabou de tirar toda a tonalidade da flor. Ela tá aqui na água. Essa água, ela tá quente. Agora você tanto vai poder tomar o chá ele quente, como gelado. Agora vou fazer aqui a mudança. Vai acontecer aqui o toque de mágica, gente. Olha só, vou colocar aqui a água no copo, o chá no copo, na verdade, né? Olha aqui a tonalidade. Agora, pessoal, colocar só essa colher dentro aqui para mexer. Agora eu vou colocar aqui um líquido dentro. Olha. Tá vendo a mágica, gente? Chá colorido. Aí você pode tomar ele quente, gente, ó. Mas também pode tomar gelado, tá bom? Pessoal, agora eu fiz ele quente. Aqui ele tá quente, ó. Eu não sei se vocês conseguem perceber aí no vídeo, pessoal, a tonalidade. Não sei se dá pra ver ele pegar bem a cor, né? Ele é aqui pra um rosa, gente. Assim, uma cor muito linda. Vou fazer ele aqui gelado também. Tá, você pode. Aí vou colocar aqui gelo no copo. Tá bom, deixa. Aí eu vou colocar aqui o chá que a gente fez.
Vou acrescentar aqui um pouquinho de raspa de limão, é opcional. E o que faz o chá mudar a cor, pessoal, é o limão. Ó, o limão é que faz o chá mudar a cor. Ele é uma cor linda, olha, é um verde, pessoal, uma cor muito bonita. Não sei se dá para perceber. Ele é um verde. Agora, o que faz mudar a cor, gente, é o limão. Vou espremer o limão para vocês verem. Já mudou, vendo? Agora eu vou só mexer. Se quiser adoçar, fica opcional, tá bom? Quanto mais limão que você colocar, mais rosa ele fica. Olha, esse aqui é o líquido, aqui também é o limão. Eu não vou mais colocar, pessoal, porque para não ficar muito forte, né? Mas dá uma deliciosa limonada colorida. Mas vou só colocar aqui para vocês verem como ele muda. Nosso chá colorido, este quente e esse gelado. Maravilhoso, muito bom. Então, meus amigos, esse aqui é o nosso vídeo de hoje. Espero que vocês gostem. Esse vídeo aqui é para mostrar a riqueza que é a nossa terra, aqui a nossa vegetação, a nossa caatinga aqui, que é predominante no nosso Nordeste. E a natureza, pessoal, ela tem tudo para nós, tudo. Seja do remédio, seja a questão da alimentação, tudo Deus deixou aqui para nós. E olha só, um toque de mágica do verde para o rosa. Espero que vocês gostem deste vídeo, minha gente. Um grande abraço no coração de todos vocês. Um cheiro bem grande. E até outro dia com mais um vídeo aqui do Sítio da Vodalva. Tchau, meus amigos!